cara, eu vejo arte marcial como uma arte de defesa pessoal. Todo mundo que vai aprender qualquer tipo de luta, de arte marcial, ele quer aprender porque ele quer se defender numa situação de rua. A parte de campeonato é uma parte que é divertida, é diversão, agora para se testar. Mas não é o que acontece numa briga de rua, não é o que funciona numa agressão de rua, vamos dizer. O pessoal que aprende, quando começa a aprender qualquer tipo de arte marcial, ele quer aprender para se defender numa situação de briga, numa situação de rua, numa situação de defesa para se defender, não para marcar um ponto. Parte de campeonato é mais pra é diversão, é o pessoal vai pra curtir a curtição, pra ver quem é o melhor numa luta de grappling, entendeu? Pra se testar.